Mei sendo mais fofa do que nunca. Vício em videogame sendo transtorno mental. Novidades da nova DLC de Call of Duty e muito mais. Tudo isso agora no Central Point. Alguém ainda se lembra de Star Citizen? Bom, o game esquecido no fundo do freezer teve uma nova gameplay revelada, com uma cena tendo ninguém mais, ninguém menos que o saudosíssimo Luke Skywalker, o ator Mark Hamill. Trata-se de uma cena cinematográfica com trechos dos pilotos espaciais discutindo antes de viajar para partir em combates. Mark seria um soldado um bocado babaca, bem grosseiro com seus companheiros por sinal. Apesar do jogo estar contando com muitos nomes famosos, como Hamill, Gary Oldman, Andy Serkis e Gillian Anderson, tem alguém ainda com expectativas altas sobre esse game? A Valve tem uma tradição bem bizarra de fazer premiações de categorias bem doidas, e obviamente 2017 não seria diferente. Entre as diversas categorias, temos títulos como Você Decide, Tô Nervoso, Feito com Amor, O Mundo Está Indo de Mal a Pior, Podemos Ser Amigos e até mesmo Melhor do que Eu Esperava. Ou seja, é muita categoria bizarra. A votação começou ontem, dia 21, e a cada dia, a partir do mesmo até o dia 2 de janeiro, uma nova categoria estará disponível para ser votada. Você tem de acessar todos os dias, pois a categoria fica aberta por 24 horas, tendo os vencedores anunciados em 3 de janeiro. Ou seja, corre para votar e selecionar qual o jogo mais bizarro em cada uma dessas categorias da Steam. Já estamos sabendo faz um tempinho sobre a história de ter um suporte para mouse e teclado no Xbox, mas parece que a ideia ficou mais forte agora, de acordo com a Microsoft da Polônia. É uma postagem realizada no site oficial, que também foi tão logo apagada, a filial polonesa alegou que estavam realizando essa conquista. Ainda segundo o post, os consoles Xbox One S e X poderiam ter a possibilidade de escolher qual o acessório que seria utilizado. Até o momento não há nenhum detalhe realmente oficial, como modelos suportados, limitações, funcionalidades e etc. Mas vocês acham que agora vai mesmo ou ainda é só boato? O que nos resta é aguardar. A Organização Mundial da Saúde anunciou que o vício em videogame está para ser reconhecido como transtorno de saúde mental em 2018. Pelo que consta no texto atual, o transtorno é caracterizado quando as jogatinas acabam se tornando mais importantes que outros interesses da vida, e continuam a aumentar, mesmo com consequências negativas. Para ser diagnosticado, os sintomas precisam ser evidentes no período de 12 meses, tendo falta de controle na frequência, duração e intensidade das jogatinas. Se for levar em consideração que existe 10% da população asiática que realmente é dependente de videogames, pode ser sim uma justificação justa para esse problema. O Winter's Legend ainda está rolando em Call of Duty World War 2, mas é melhor já ir se preparando porque tem mais coisa a vir. A Sledgehammer divulgou mais alguns detalhezinhos do pacote The Resistance, que trazem 3 mapas ao multiplayer, sendo eles o Anthropoid, Occupation, que é um remake do cenário do Modern Warfare 3, e Valkyrie, além de uma nova missão do War Mode e mais um capítulo para a luta contra os zombies nazis. O pacote chegará primeiramente ao PS4 em 30 de janeiro, para 30 dias depois chegar no PC e no Xbox One. Juntem seus esquadrões e vamos para a batalha, soldados! Foram 7 meses de espera e um bocado de enrolação, mas é oficial, PlayerUnknown's Battleground finalmente lançou no PC. A conta oficial no Twitter registrou o agradecimento aos fãs pelo apoio e a espera, além de que esperam que os players gostem e que este é apenas ao começo. Corre para atualizar que o novo mapa já chegou, além de que agora você também vai poder fazer parkour. Muita gente fala que ela é o demônio, mas se de fato é, que demoninho fofo a Mei é. A Blizzard lançou uma HQ novinha em referência ao evento Paraíso Congelado, com Mei caçando o Yeti Winston. Como todos os quadrinhos, você pode conferir lá no site oficial do jogo, que você pode acessar o link na descrição. Corre pra conferir que essa comic tá uma gracinha. Enfim, meu povo, para mais notícias do mundo dos jogos, é só assistir o Central Point para o Todo Dia ao Meio-Dia, e para mais do mundo gamer, é só se inscrever aqui na Central. Galera que foi o Lion, muito obrigado pela sua atenção e até mais.